Olha, rapaz, um javali. Um javali correndo atrás de um rebanho de ovelha lá. E pegou uma. Nossa senhora, prejuízo, rapaz. Vixe Maria. Ou, a gente fala muito sobre o javali aqui no canal, só que às vezes a gente não consegue dar exemplos claros do quanto esse animal ele é destrutivo para o meio ambiente quando ele é exótico naquela situação ali. Aqui no Brasil a gente tem muito problema com o javali, muito mesmo. Esse vídeo foi gravado na Argentina. Você vê que o javali ele dá prejuízo até para o produtor rural. Você vê, rapaz, fora toda a destruição que ele causa no meio ambiente, na fauna, na flora, nas nascentes de rios e córregos. Então, rapaz, é importantíssimo o controle desse animal. Você vê, cara, que trem excomungado, cara. E não é à toa. O javali é o único animal excomungado pela Igreja Católica. Parece pouco, parece bobeira, mas vendo algumas coisas que esse animal faz, tem motivo, né?